Bora, biguazada! Drico Oliveira! Beleza? Tudo bem, galera? Mais um vídeo, uma dica legal, séries de TV. Ah, essa dica é muito bacana. Eu assisti particularmente e gostei. Vou indicar pra vocês. É uma série inusitada. Roda a vinheta! E aí, galera, gostaram da vinheta? Bacana, né? Esse seriado é inusitado, muito legal. Lúcifer, Satanás para alguns, enfim. Esse seriado trata-se de o quê? O anjo, né? Caído do céu, está na Terra vivendo uma vida completamente normal de um bilionário, com essas festas e gastando dinheiro, tá? Só que inusitadamente ele resolve o quê? Combater o crime. Lúcifer combatendo o crime. Mas é, galera, ele começa, claro, ele tá vivendo aquela vida louca, né? Usufruindo da vida humana da pior maneira possível, né? Ele tem o poder de manipulação dos seres humanos. O que ele fala acontece. Então ele tem um poder. Ele ainda tá com os poderes deles pleno de anjo, só que ele vive uma vida normal, assim, de tipo, né? Tô na Terra, vou, bah, viver plenamente com festa e tal. E ele, ele vive um bilionário. Que nome? O nome dele é Lúcifer. Bilionário Lúcifer. Interessante, né? Então, ele vive essa vida, né, louca, tá? E ao mesmo tempo, né, usufruindo do que os próprios humanos vivem, né, os bilionários, tá? E ele manipula as pessoas. E o interessante é que depois ele começa a trabalhar como uma policial, tá? É interessante. Então, mas resolver crimes. Lúcifer. Pois é. E também, galera, ele tem que voltar pro inferno. Deus manda um outro anjo, tá? Para convencê-lo ou obrigá-lo a ir para o inferno de volta. E ele não quer. Ele quer ficar na vidinha dele lá, né? Como se fosse um humano, tá? Mas o pai quer que ele volte. E ele não quer. Ele quer ficar ali. Então é um filme cheio de mistérios, cheio de coisas, tá? Inusitado, inusitado. Tá? Mas é uma história bem contada, bem trabalhada, o filme é bem legal, tá? Curtam, dica de séries. Então, galera, reforçando, se inscrevam no Bora Biguá, curtam, deixe o seu like, deixe seus comentários, beleza? Eu preciso do apoio de vocês para continuar esse trabalho no canal lá no YouTube, beleza? Tchau, galera, até a próxima. Uhul!